E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da VTEC. Pessoal, vídeo novo aí para o canal, lembrando que nossa oficina, localizada no bairro Industrial, em Contagem, em Minas Gerais, próximo da Avenida Tiradentes, próximo da Praça dos Trabalhadores, muito fácil de chegar. Se você deseja realizar um serviço de qualidade e profissionalismo, basta entrar em contato, será um prazer receber vocês. Vou deixar na descrição do vídeo o WhatsApp da oficina. Você entra em contato, solicita o agendamento. Será um prazer aí, como eu disse, receber vocês. Bacana? Então, vídeo novo aí para o canal. Vou mostrar para vocês os veículos que estão na oficina. Temos aqui esse Gol AT 1.0 16 válvulas. Tá? Foi feito o cabeçote, ainda não está pronto. Falta terminar de montar, mas já está praticamente pronto. Foi trocado os anéis, foi feito todo o controle dimensional dos cilindros e pistões, então está tudo ok. Foi trocado o tubo d'água, né? O tubo d'água aí tem que ser original para esse veículo aqui, tá? Do sistema de arrefecimento, o paralelo não funciona, então já vai uma diquinha aí que o paralelo não funciona. Bom, senhores, então esse é o veículo da vez, já está no elevador, né? Um Chevrolet Prisma 1.4, 76 mil quilômetros registrados, ele é ano 2013, 2014, embreagem patinando, o cliente nos confiou a manutenção, trouxe o veículo de outra cidade, tá? É um veículo de Caeté. O cliente aguardou a data, né, para o agendamento. Na data ele trouxe o veículo, ele está em um hotel aqui em Contagem, então ele está aguardando o veículo ficar pronto para poder realizar a devolução. Bom, senhores, então aqui já instalamos a capa de proteção aqui para garantir a integridade da pintura, não sujar, não riscar. Uma forma aí de ter segurança aí no nosso trabalho. Então aqui nós vamos ter que retirar a transmissão para ter acesso ao kit de embreagem, né, o platô e o disco. Então será necessário retirar a bateria, retirar o suporte, né, o suporte da bateria para ter acesso ao suporte aqui superior da transmissão. Aí retirar os parafusos, afasta a transmissão de modo que conseguir, de modo a baixar ela aqui. Teremos que desligar essa ligação hidráulica também, tá? E tirar a transmissão, realizar uma limpeza aí, né, de qualidade para montar o kit novo sem o risco de contaminação. Aqui podemos ver também, né, bastante Zinab aqui no polo positivo da bateria, né, também realizar aí a limpeza, vamos entregar o veículo aí sem essa sujeira, beleza? Então vou erguer aqui o veículo, já mostro para vocês aí o kit novo. Então a forma de dar credibilidade ao nosso trabalho, filmamos aqui as peças que serão instaladas no veículo do cliente. Então, para começar aqui, o kit de embreagem, temos aqui o anel O-ring do atuador hidráulico, aqui o atuador hidráulico genuíno, né, GM, original. Trocou a embreagem, tem que trocar o atuador, não tem como. É para ficar um serviço aí correto. E o kit de embreagem look, aqui o disco de embreagem look, né, não sujar ele de graxa, não contaminar, tem que trabalhar com as mãos limpas. E aqui o platô, também, né, original aí do kit, também look. Beleza? Então, já começar a desmontagem da transmissão. Na sequência eu mostro para vocês. Bom, senhores, então já foi retirada aqui a transmissão, tá? E não tem muito o que mostrar, né, assim, em termos de descer a transmissão, mas só tomar cuidado com esse tubo d'água aqui, né, que com 76 mil quilômetros que o veículo já atingiu, né, rodados, esse tubo pode estar ressecado, então tem que tomar bastante cuidado na hora de descer a transmissão para não vir junto aqui o cano, esse tubo d'água, né, que certamente ele irá quebrar, né, está ressecado. Então nós tivemos cuidado aqui, né, tivemos aqui, tá bacana. Mostrar aqui o volante, o volante não vai ser necessário uma retífica, ele tá. Aqui a transmissão vazou um pouquinho, né, aqui no alojamento aqui do atuador. O anel já não estava vedando, né, de forma eficiente. É aquele anel que eu mostrei lá no kit. Então nós vamos
fazer a substituição do anel, realizar aqui a limpeza, né, para receber o anel novo aqui, fazer a limpeza da transmissão aqui internamente, né, para poder instalar aqui o atuador novo e encaixar lá com o kit novo. Vai ficar um serviço de qualidade. Com segurança, com as proteções devidas aqui, terminamos a montagem da transmissão. Já montei a bateria, suporte, tudo na posição correta. Bacana, ficou show de bola, a embreagem ficou baixinha, né, o pedal de embreagem macio. Já fiz a sangria do fluido de freio. Bacana, então perfeito. Essa parte já foi concluída. O cliente reclamou também, né, e pediu para verificar um barulho característico de tensor, correia, quando o veículo está em funcionamento na fase fria. Só na fase fria que ocorre esse barulho. Então eu funcionei o veículo, realmente existe um barulho aqui, né, eu retirei a correia de acessórios, essa correia aqui, né, ela já está bastante gasta, ela é original ainda do veículo, e por incrível que pareça, essa correia ela não foi substituída. Esse veículo passou por uma manutenção em outra oficina, tá? Foi trocado correia dentada. Eu abri aqui o compartimento, dá para verificar que a correia dentada é nova. Entretanto, o reparador não fez a substituição da correia de acessórios. Não dá nem para ver a descrição mais. Essa correia de acessórios aqui é original ainda do veículo. E o barulho que o cliente reclamou e pediu para a gente resolver é do rolamento do tensor. Vou girar aqui para ver se dá para captar o barulho. Olha o rolamento. Como que alguém troca a correia dentada e deixa, né, esse rolamento dessa maneira? Então vou ter que retirar, vou fazer o pedido, né, trocar a correia, o rolamento do tensor chato que ocorre aí, nós vamos resolver então fazendo a substituição. Então o método de testar é para saber se é o tensor da correia dentada, se é o tensor auxiliar externo. Você retira a correia e funciona o veículo. Se o barulho parou, né, alguma coisa tem errado externamente. Se o barulho continuar, pode ser bomba d'água, pode ser o tensor, pode ser a correia. Bom, senhores, então para finalizar, mostrar para vocês aqui, né, o funcionamento do veículo. Utilizei um rolamento novo do Nitron, correia dentada, correia de acessórios Contitec. O resultado ficou fantástico. O veículo na fase fria não faz mais barulho de rolamento, aquele barulho de correia que é bastante desconfortável. Tá, já rodei com o veículo, a embreagem ficou show de bola. Então vamos nos despedir de vocês, né? Primeiramente agradecer a vocês aí por assistir mais esse vídeo do canal. Espero que o cliente fique satisfeito, tá? Fiz com o maior capricho possível, seguindo toda a literatura técnica de torque e de aperto, para ficar um serviço mais profissional possível. Então pessoal, é isso daí. Já para finalizar, já vou começar a gravação do próximo vídeo. Aguardo vocês, conto com o apoio de vocês aí. Já convido, né, vocês para assistir aí e participar comigo da manutenção do próximo vídeo, beleza? Então pessoal, muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço a todos.